Botinha de CRX. Tanto que pedem um CRX no meu canal. Finalmente vão ter um CRX. Finalmente. A máquina. Vem para a frente. Tu tens perna longa. Até pensei que fosse mais para trás. Não, não. Malta, vocês têm pedido um CRX e deviam ter vergonha que foi preciso vir um rapaz da Brantes para termos aqui um CRX no nosso canal. Então, e o que é que andamos hoje, amigo? É um CRX quê? Um CRX IVT. IVT, é verdadeiro, IVT. Não é troca de motor, é B16 de origem. IVT quer dizer VTEC, tem VTEC. E como é que ainda grita um CRX de 91? Ouçam. VTEC, dos chamados B16. É verdade. Este é o chamado B16A1, que veio no CRX IVT e no Civic IVT. Foi onde a Honda se afirmou na fiabilidade de VTEC. É verdade. Como tudo começou aqui. O pessoal pensa que todos os VTIs são 160 cavalos, mas não. Inicialmente estes eram 150 cavalos. É verdade. O B16A1 tinha 150 cavalos e mais ou menos 145, 150 de binário, dependendo como eles estavam de saúde. Sim, sim. É um carro que, de origem, fazia 8000 rotações, 8000 e quase 200. Ora, em 91, um carro com 150 cavalos a fazer 8000 rotações, era muito. Havia muita gente que pensava que era uma moto. É verdade. Não era um carro. E então, em termos de modificações, tu não quiseste saber dos valores de origem? Não. O que é que começaste por fazer? Mecânica? O que é que o carro tem a nível de mecânica? É assim, mecânico, vou tudo novo praticamente. Os tons, os segmentos? Tudo novo, tudo zero. Mas mantens o B16A1 que vinha de fábrica? O bloco é o de origem. É o de origem, sim. Vou tudo novo, segmentos, os tons, pronto, tudo novo. Depois tem a cabeça do A2 trabalhada. É, com admissão e escape? Sim, com o coletor de admissão já inox, com a linha inox também de 63mm. 63? Direto ou tens panelas do meio, final? Só tenho a panela final, da Magnaflow. É, do meio? Nada. Do meio nada. Nada, só 63 direto? Sim. E em termos no trabalho de cabeça, os campos são os originais? Sim. Ou trocaste de campos? Por enquanto ainda és o B16A1. És do A1? Sim, ainda. Não, do A2, não engano. Mas já lá estás do B18 para montar. Pronto. A camozinha do B18? Qual? C6 ou C4? C6. Muito bom, muito bom. Aí vais notar consideravelmente. Vai estar a aumentar aqui. Já me disseram que sim. O grito de VTEC e a jarda vais notar bem. É isso que se quer. Mas mesmo assim, ele grita.
aquele sistema de travagem, os discos já precisavam de uma reforma. É verdade, já estão a precisar de outros. Já estão a precisar de outros, eles estão aqui, quando a gente trava, sente a direção tremer. Pá, mas também temos que lembrar que isto é um carro de 91. É verdade. Há aqui coisas que já têm muita porrada em cima, muito desgaste. É verdade, muda o motor, mas há coisas que ainda precisam. Sim, sim, sim. Suspensão, o que é que tens? A nível de suspensão, tenho o Condensport. Agarra-se bem? Já a precisar dos sincronizadores. É verdade, já se nota ali a arranhar. Alta um rotação, não sentes aquele arranhar à bruta, que ela não entra, mas sim, na manete já sentes aquele cric, cric. É verdade. É como já disse em vários vídeos: caixas onda sofrem uma porrada, tem que se queixar de algum lado. Essa tem é aquela tragédia. O pessoal não gosta de usar a embreagem e levantar o pé do acelerador, é pumba, pumba, pumba! É verdade, é tudo e as caixinhas, coitadinhas, sofrem tanto, amigo. É verdade. A nível de coletor de escape, quem que é que tens de coletor? Coletor de escape é... Se calhar nem eu não sei a marca, sei que é inox. Mas eles são inox, sim, que eu estive ali a ver, sim, eles são inox. São inox, mas a marca em si não sei. Não sei qual é que é. Okay. E a eletrónica, quem é que fez? Foi feita na RPM. Nosso amigo que se for, então deixa-me adivinhar, isto tem tiros com fartura. Tem. Normal. Ir à RPM com um anda a fazer eletrónica e não vir com tiros, é porque não foi lá. O homem mete tiros em tudo. Este mete. Grande aqui isso, grande aqui isso. Mete tiros e não é poucos. Não. E não é poucos. É normal, o carro é bastante leve. Já tem esse mal. O carro é bastante leve. Muito leve mesmo. O carro, em termos de carro em si, é um carro que já traz umas baquês muito porreiras, em pele, com o apoio lombar como a gente quer, para poder curvar à vontade. Tem dois contras. A direção assistida. Abraço. Abraço. E tem uns bancos atrás. São pois, tipo de pau. Que é para os anões. Este carro não foi feito para andar com pessoas atrás, foi feito para andar dois gajos a curtir à grande e à francesa. Mesmo. Quem vai atrás? Opa, tem que se aguentar, baixa a cabeça, estica, encostas assim um bocado para a frente e aguenta-se. Pois é, só se forem anões. Só se forem anões. Mas o que é que interessa quem vai atrás quando se tem um grito destes? Em termos ainda de motor, ele faz aqui um grito de admissão alto, tens o quê? É o coletor? É o coletor de admissão do A2 também. Do A2, sim, mas ele está aberto, sim, está trabalhado, sim, ou está original? Já está aberto. Já está aberto? Pronto. Puxado ao para-choques, o KPN de caixa. Acertei no PEC? Isso mesmo. Acertei no PEC. É mesmo. É o que costumas dizer, toca bem não mexe. É verdade. Toca bem não mexe. Ficamos aqui afunilados no chão, né? Parece que estamos a andar de karting com um motor com 150 cavalos de origem, que é coisa que este não tem. Quantos cavalos é que isto tem, amigo? Neste momento tem 188 cavalos. Ah, pois, vocês estão a notar ele a subir de rotação muito rápido. É porque ele tem cavalos, pessoal, cavalos. É. Atenção, porque 188 cavalos é praticamente um íntegra de origem. É verdade. O íntegra de origem tem 190 cavalos. Se bem que os 190 cavalos modificados
ou originais não tem nada a ver. Pois, é um bocadinho diferente. Sim, é com, este é um Obiquel com vitaminas. É verdade. É um Obiquel on steroids. Quem tem um Honda já sabe como é que se puxa. É 5.000. Tira 5.000 e 5.000 e... Esteja ali para acordar e pau! Pessoal, este amigo disse-me para entrar no carro, quando entrei no carro disse-me assim, pá, puxa, é para puxar, é para fazer um vídeo para puxar. À vontade. À vontade. Esta malta, ouça, esta malta é pior que eu. É pior que eu. É, usa o carro. Achas isso bem, meu? Não. É por isso que ele foi feito, não é? É como se fosse eu. Não, este é um carro também que há algumas coisitas porreiras. Teto de abrir, elétrico, para 91 não é mau. Vidros elétricos, não tem AC, não tem AC, já tinha disco às 4 rodas, é verdade. Pá, é um carro que para a altura, temos de ter em consideração a altura, tinha aqui o, digamos, o básico e fundamental, na minha opinião, fundamental o AC, que eu sou um gajo completamente viciado em ar-condicionado. Mas houve uns modelos que saíram com AC. Mas sim, houve uns modelos que saíram, e houve uns modelos, há uma curiosidade no CRX, que eu já vi alguns, alguns CRX têm teto de abrir elétrico e vidros à manivela. É verdade. É mas caralho, põe-me um teto elétrico e vidros à... Epá, custava muito pôr um vidro também elétrico ou ondas. Era aí, vocês também não batem bem da tola. É verdade. Tem um rádiozinho Sony, que gostas de som, tem um subzinho na mala. Um Pioneer. Epá, mas digamos que um carro deste, o som é para estar desligado. É, é para estar desligado. É. Temos que ouvir é motor, motor. Vitec! E vem ele! É o que eu te vou obrigar, vais daqui e vais comprar uns discos. É verdade, já estão para reformas. Não, não, vais daqui e vais comprar uns discos. Quando chegares lá, mandas-me uma foto, comprei os discos. Está combinado. Está combinado. Mas de resto, pá, é fixe, não é? É. Que tal andar ao lado do teu próprio carro a fazer o que tu me mandaste fazer? É uma sensação única. É fixe. Estou todo arrepiado, completamente. E mais estou farto de andar no carro. É. Mas pronto, sentes que eu estou a conduzir com segurança, não andamos sim, aqui na loucura. É. Parece no vídeo dá sempre mais coisa, mas vamos sempre na boa. É. Não estamos a infringir regras, não. Andamos aqui na boa. Sim. O carro é que faz barulho. É verdade. O carro é que faz barulho. Vai fazer barulho, está cá ele. É, faz muito barulho. Bem, malta, e foi isto. Espero que tenham curtido aqui do vídeo com um CRX, um carro que tanto vocês pediam. Fiquem bem e tragam carros para a gente ver. A gente despede-se aqui, uma segundazinha, uma segunda, vá, até amanhã! Malta, aqui o amigo também nos deixa fazer o arranque final. Já ouvi dizer que isto tem tiros. É tem verdade, tiros? É. Tem, à bruta. Vamos lá! Espetáculo! Já chega, já chega. Fiquem à espera de próximos vídeos, não podem ver tudo neste.